Meu nome é Jacques Miranda e estarei com vocês hoje e amanhã apresentando e debatendo temas importantes para a vida e a carreira profissional dos alunos do ENIAC. Inicio agradecendo a presença de todos os senhores, bem como ao professor de marketing Alexandre Rodrigues e toda a equipe de apoio do ENIAC pela organização do presente evento. Agradeço também a presença dos professores que aqui estão para franquear o evento. Queiram, por gentileza, se levantar os professores da casa. Temos lá a Regina, lá em cima, com um pouco encabulado, né, Regina? Vamos lá. Temos o Daniel Paulo, que está por aqui. Muito bem. Finalmente, agradeço a direção da faculdade por proporcionar o presente evento. Importante lembrar aos senhores e às senhoras que a participação no presente evento vale 3 pontos ou 3 créditos no registro das atividades complementares, com o seu respectivo relatório, devendo assinar a lista de presença que irá circular entre vocês em breve. Vamos rever a programação da semana. Na segunda-feira, o Dr. Eduardo Marostica, professor da casa, debateu o tema Importância da Oratória e do Marketing Pessoal na Carreira. Na terça-feira, a doutora Mônica Martins trabalhou com o tema Estresse nas Organizações. Hoje teremos a presença do professor Marcelo Chui, também engenheiro, coordenador técnico da Agência de Desenvolvimento de Guarulhos. Encerrando a semana, a primeira semana temática de administração, o professor Rui Guedes, diretor-geral da Faculdade ENIAC, vai abordar o tema Empreendedor do Novo Milênio. Os encontros terão como debatedores os professores convidados e mediação. Desta forma, o formato do evento é um painel de debates, onde o painelista utiliza-se da tribuna por 30 minutos, apresentando o tema. E em seguida são chamados os professores da área para compor os debates em torno do assunto por mais alguns minutos. Ao final, abre-se para as perguntas da plateia que deverão ser entregues a mim na condição de mediador. Vamos agora assistir a um filme sobre segurança. Seja bem-vindo ao auditório do Colégio e Faculdade ENIAC. Para tornar a sua permanência mais agradável, sugerimos algumas dicas. Nosso auditório foi projetado a fim de oferecer maior segurança e conforto para seus usuários. Existem 4 saídas de emergência e extintores de incêndio colocados nas suas devidas áreas. Além disso, pedimos que desliguem os celulares e outros aparelhos sonoros. Evite a circulação pelas dependências do auditório após o início do evento. Lembrando que fumar, além de prejudicial à saúde, é proibido nas dependências do colégio e faculdade de ENIAC. Também não é permitido se alimentar nas dependências do auditório. E, antes de sair, lembre-se sempre, verifique se seus pertences estão com vocês. O ENIAC deseja a todos um bom evento e muito obrigado pela atenção. Seja bem-vindo ao auditório do colégio e faculdade ENIAC. Assim chamamos para dar início ao terceiro dia da primeira semana temática de administração o professor Marcelo Chueri, coordenador técnico da Agência de Desenvolvimento de Guarulhos, com o tema Desenvolvimento de Novas Empresas na Região. Uma salva de palmas para o professor Marcelo.
noite a todos. Bom, o tema que a gente vai apresentar aqui hoje, ele tem uma parte que é um pouco mais teórica, mas busquei trazer uma coisa bem prática para vocês, dentro do que nós estamos realizando pelo desenvolvimento de varejo. A gente é uma agência de desenvolvimento não governamental, nós não somos ligados ao governo, é uma agência não governamental, tipo uma ONG, que trabalha pelo desenvolvimento de Guarulhos. Nós trabalhamos com parcerias com muitas instituições, entidades, empresas, as faculdades principais da cidade, temos uma parceria muito boa com a NA também. E temos alguns projetos objetivos, que um deles é a incubadora, que eu vou estar apresentando hoje. Na verdade, quando a gente fala de surgimento de empresas, a gente sabe que no Brasil nós temos um problema importante, que é o surgimento das pequenas empresas. Normalmente, ao final do primeiro ano, quase 90% delas deixam de existir ou simplesmente quebram ou paralisam suas atividades. Então, na verdade, foi surgindo projetos. O principal deles é a incubadora de empresas, que eu vou estar desenvolvendo mais com vocês aqui, que exatamente visa dar suporte, sustentação e um apoio efetivo, mais técnico, administrativo, para o desenvolvimento das empresas. Esse projeto hoje, ele tem uma parceria direta de várias instituições, além da Agende, o SEBRAE, que é um dos grandes financiadores do projeto, as três principais entidades empresariais da cidade, é o CIESP, que é o Centro das Indústrias, a Associação Comercial e Empresarial de Guarulhos, e a ZEP, que é a Associação dos Empresários de Cumbica, e também temos o apoio da Prefeitura. Então, esse aqui é o primeiro panorama que eu queria mostrar. Então, essa palestra foi desenvolvida aqui para vocês, dentro da nossa parceria com a ENIAC, e nós, como agente, somos a gestora da incubadora. Bom, o que nós vamos estar discutindo aqui, então, hoje? Três grandes eixos de questões. O que é o chamado empreendedorismo inovador? Hoje, a questão de você se formar de uma perspectiva na economia, para você mesmo, você tanto pode pensar em ser um funcionário de alguma instituição, onde realmente a maioria das pessoas acaba se colocando, ou usar sua formação, seus conhecimentos, para criar algo novo, se tornar um empreendedor, um futuro empresário. Então, na verdade, esse é o conceito do empreendedorismo inovador, que é a grande questão que vem surgindo já na toda a revolução tecnológica que a gente passa no mundo. Nos últimos anos, a questão da inovação tem sido o motor da economia e esse é o primeiro grande desafio que a gente quer colocar. O segundo, a gente quer colocar o que é a incubadora tecnológica de Guarulhos, o que ela representa, o pequeno histórico dela. E terceiro, dizer que nós estamos selecionando novas empresas para a nossa incubadora. Então, vou colocar também para vocês, não só alunos, como professores, o desafio é o seguinte: a nossa incubadora está se abrindo para novos projetos. E a gente vai mostrar qual o caminho para se algum de vocês, grupos de vocês, enfim, quiserem tentar esse desafio, é um caminho que está aberto. Essa agenda da nossa conversa, que é incubador, empreendedor, os serviços que tem incubador, que são importantes, o que é incubador de Guarulhos e o nosso processo de seleção. Bom, aqui é o que é a nossa incubadora, tá? Essa é a sede, nós estamos sediados em Cumbica, aquela é a fachada incubadora. Aqui o que é fisicamente incubadora numa vista, superior. É um grande galpão onde vão sendo formados gabinetes de empresas com divisórias, alguns são fechados, enfim, cada um tem a sua característica. Nós já temos hoje 25 desses boxes montados e vamos crescer para 40 boxes montados de empresas. Também há empresas que ficam fora da incubadora, mas que são apoiadas por ela. Bom, o que é uma incubadora, né? Inclusive porque o nome, né? O nome que a gente associa o quê? Aquele lugar, uma maternidade.